Fala galera, beleza? Bom dia. BOzinho na motoca hoje. Barulhinho estranho. Aí fui na Kawasaki, eles me disseram que é o catalisador que tá quebrado. Aí tem que substituir a curva ou mandar abrir o coletor para tirar o catalisador. Então vamos tirar o catalisador, né? Uma curva original na Kawasaki 5300. E para tirar o catalisador, trezentão. Sei que não é o certo, mas o valor é absurdo demais. Vou ligar ela para mostrar o barulho que está acontecendo. Caramba. Primeiramente tem que remover todas as carenagens aqui da lateral para começar a soltar aqui o coletor. Dos dois lados tem que tirar. Aí solta a ponteira, sonda lambda. Já soltei aqui os parafusos, as prisilinhas aqui. E vou passar um desengripante aqui nas porcas dos dois lados. Do outro lado também já soltei os parafusos. E agora tem que desligar a sonda lambda que fica aqui nesse chicote aqui, ó. Soltar aqui e lá desconectar aqui. Então já desconectei, é o segundo conector que vai aqui. Soltei aqui da braçadeira, certo? Agora vamos começar a remover as porquinhas aqui do coletor. Então já soltei as porcas. E agora a gente vai soltar ali, bem aqui. Aí tem que soltar a ponteira por baixo aqui, essa braçadeira que segura o defletor. E ó, vou dar uma batidinha aqui no coletor para vocês verem o barulho. Aqui você vai pôr uma chave 14 aqui e outra por trás aqui para soltar a porca. Aí aqui embaixo você solta essa braçadeira, chavinha 10 que segura a capa aqui, e aqui chavinha 12 para soltar a braçadeira da ponteira. Aí só puxar para trás que já sai tudo.